Bom dia a todos, sejam bem-vindos à videoconferência da Alpargatas dos resultados do terceiro trimestre de 2022. Estão presentes hoje conosco Beto Funari, nosso CEO, e Julian Garrido, nosso CFO. Essa videoconferência está sendo gravada e traduzida simultaneamente para o inglês. A dinâmica do QA dessa vez será feita de forma diferente. Após o término da apresentação inicial, pedimos que aqueles que desejarem fazer perguntas levantem a mão na barra de ferramentas do Zoom. E aguardem com o microfone fechado até o nosso direcionamento para que prossigam com a pergunta. Nós o colocaremos como palestrantes e abriremos os microfones para que façam suas perguntas. Antes de continuar, esclareço que eventuais declarações que possam ser feitas durante essa videoconferência, relativas às perspectivas de negócio da companhia, projeções, metas operacionais e financeiras, constituem-se crenças, premissas da diretoria com base em informações que estão atualmente disponíveis. Gostaria, então, de passar a palavra para o Beto, nosso CEO, que iniciará a nossa videoconferência. Beto, por favor, pode prosseguir. Bom dia a todos, espero que estejam bem. Obrigado por participar dessa conferência de resultados do nosso terceiro TRI. Eu queria começar com um destaque, dos nossos negócios. Muito bem. Uh, hoje eu vou abordar tanto os destaques como também os pontos de atenção para que a gente possa se aprofundar e entender a dinâmica dos nossos negócios. Então nós vamos começar nesses slides com os destaques. A nossa receita líquida eh, consolidada nesse terceiro TRI atingiu 1,1 bi. O nosso lucro líquido de 45 milhões. Nós vamos explicar em mais detalhes essa composição do lucro líquido. Os destaques desse TRI foi a performance no internacional de 15% de crescimento de volume, uma performance que vem em linha com aquilo que falamos no segundo TRI, que teríamos um faseamento diferente nesse ano. Eu vou falar um pouco mais sobre isso. A companhia, como um todo, teve uma receita líquida de crescimento. Tanto no Brasil quanto no internacional, de 12%. O crescimento esse no internacional em é moeda constante. Então, estamos aí performando na zona do duplo dígito de receita líquida em moeda constante. Vou falar também um pouco mais sobre isso. E no Brasil, eu queria destacar que também, além do crescimento do duplo dígito, crescemos em ganho de share, tanto de valor quanto de volume no alimentar, e estamos vendo também um ganho de share sequencial. No canal especializado uh, e calçadista. Outro destaque desse TRI já é o segundo TRI que a gente vem sequencialmente melhorando a margem bruta no Brasil, e aqui tivemos um crescimento de margem bruta no Brasil de, de 120 basis points, 1,2 uh, pontos percentuais, também um avanço importante uh, nesse TRI em uh, a expansão da nossa margem bruta, nosso principal negócio que é o Brasil, o que levou a gente para é, um EBITDA recorrente de 184 milhões. Um EBITDA que foi 17% da receita líquida, praticamente estabilizado contra o TRI anterior e avançando do ponto de vista sequencial. Do ponto de vista de pontos de atenção, tem cinco pontos que nós vamos cobrir nessa apresentação, uh, e onde são pontos de atenção do management e, entendo também, de pontos de esclarecimento para o mercado. Uh, primeiro ponto que nós vamos uh, abordar é a queda de volume no Brasil, de 5,7, 6% de queda de volume. Uh, vamos falar também da reestruturação dos Estados Unidos. Os Estados Unidos. Que estamos num processo de reestruturação, como já adiantado nos trimestres anteriores, onde a queda é de 62%. Nós vamos falar sobre isso. Vamos falar da queda da margem bruta do internacional, que foi de 9 pontos percentuais. Vamos falar do SGN, que evoluiu em 13%, esse número 13% é excluindo outras despesas operacionais, nós vamos explicar. E vou explicar da dinâmica de receita líquida da Rofis, do ponto de vista do management, os dois principais pontos que ainda demandam atenção e que serão uh, monitorados nos próximos tri é o volume no Brasil e a reestruturação nos Estados Unidos. Os demais pontos nós entendemos que são, são pontos importantes do tri, mas que entendemos que são pontos que estão sendo já Uh, evoluídos à medida que a gente avança nas ações. Então, uh, eu vou abordar os pontos de atenção e com isso a gente fecha tanto com destaques quanto pontos de atenção para abrir para Q&A. Então, vamos começar com a Vernas Brasil. Havaianas Brasil, uh, nós tivemos um, um como mencionou, uma cara de volume. No próximo slide eu vou explicar essa cara de volume. Tivemos um ganho de share no canal alimentar, de dois pontos em volume, três pontos em valor, e aqui novamente mostramos a força da elasticidade de marca, o share valor crescendo mais rápido que o share volume. Uh, tivemos um canal especializado em alimentar, um ganho sequencial uh, de share e um crescimento duplo dígito no canal alimentar. Muito importante destacar nesse ambiente de pressão de custos que nós estamos com o nosso unit economics protegido e avançando nesse terceiro tri. A receita líquida por par uh, atingiu R$ uh, 14, reais, passamos a marca dos R$ 14, reais, um crescimento de 19% na receita líquida por par. Esse crescimento de 19 é 15% repasse de preço e 4% mix. Portanto, continuamos mostrando força no repasse de preços acima do avanço da nossa inflação de custos e muito importante nesse tri, dado que nós entramos com a nova coleção forte nesse terceiro tri, o nosso mix contribui com 4%. Hoje o nosso mix mais rico, ele já representa 50% das nossas vendas. Para dar uma referência para vocês, no primeiro tri era 40%. Portanto, estamos avançando tanto no repasse de preço, quanto no avanço. Já ultrapassando R$ 6,00 por par, e o nosso. com R$ 3,00 por par. Esse é um dado muito importante nesse ambiente que estamos evoluindo. É, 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 contra uma inflação, um cenário de inflação. Eu estou vendo mensagem aqui que o áudio está. Áudio e imagem. Peço um minuto de atenção só para que a gente possa regularizar aqui o som e a imagem. Aqui era o meu computador que estava travando, acho que arrumamos Voltou Voltou, Beto. Né? Voltou? Obrigado. Voltou. Então vou repetir esses slides para que a gente possa depois avançar. Mais uma vez, nós vamos abordar no próximo slide a queda de volume de 6%. Eu queria destacar que no Brasil nós continuamos ganhando share no alimentar, tanto em volume quanto em valor, sendo que valor crescendo mais rápido que volume, mostrando a elasticidade da marca. Nosso share no canal especializado também avançou. Nós começamos a medir sequencialmente, a partir de julho, esse share. Nós continuamos avançando durante o TRI no canal eh, especializado com crescimento duplo-dígito e eu quero destacar que estamos protegendo e acelerando o Unit Economics da marca no Brasil. A receita líquida por par atingiu R$ reais, um crescimento de 19%. Qual é a composição desse 19%? É 15% repasse de preço que vem com os aumentos de preço em a nova coleção e 4% de mix. Eu acho que o grande destaque aqui é o mix. 4% já reflete o poder da nova coleção. O mix mais rico com o um percentual do total de vendas foi de 40% no primeiro TRI para 50% no terceiro TRI. Isso está mostrando o poder da marca, tanto em repassar preço quanto esse processo de melhoria do mix. Isso está refletindo no lucro bruto, que avançou por par 22%, ultrapassando R$ 6,00, e reflete no nosso EBITDA, que avançou 11%, atingindo R$3,00 por par. Vamos agora falar do ponto de atenção, que é a questão da queda de volume de 6%. Essa queda de volume ela reflete a queda da categoria chinelos no canal alimentar. A categoria chinelos no canal alimentar, ela está é, sofrendo uma elasticidade cruzada com a inflação da sexta total de produtos no canal alimentar. Como vocês sabem, houve um pico de inflação é, de alimentos nos supermercados, de 15%. Né? Essa inflação de alimentos está rodando 5% acima do IPCA, e nós estamos vendo uma retração da categoria chinelos, onde a gente ganha participação. Porém, não suficiente para compensar essa retração na cesta de consumo devido ao poder de compra dos consumidores nesse canal. Uh, dessa forma, o que, é que a gente faz num cenário desse? Nós estamos uh, fazendo mais iniciativas para alavancar compras por impulso. Por que compras por impulso? Quando. Uh, as pessoas vão no especializado, onde a gente vê a categoria crescendo e a gente ganhando share, é uma compra planejada. Principalmente nas nossas lojas, você planeja comprar Havaianas. No alimentar, devido enfrentando essa redução da cesta e do poder de compra, nós temos que impulsionar o nosso consumo. Então, estamos fazendo um aumento de investimentos em mídia, principalmente em mídia TV, que voltamos forte agora no quarto tri... Para estimular a compra por impulso. Nós estamos alavancando datas comemorativas, como, por exemplo, eh, Copa do Mundo, como, por exemplo, estamos avançando eh, forte eh, na questão de presenteável para esse final de ano, e datas promocionais, Black Friday, que não participamos no ano passado, vamos participar esse ano, e estamos também aumentando significativamente no quarto tri. Pontos extras e displays. A gente entende que é difícil é, a gente afetar o macro, que é esse poder de compra, que ainda não se recuperou, ele vai ter que se recompor para a gente ver uma categoria crescente no alimentar. Porém, a gente pode influenciar nas compras por impulso. Uh, e, além disso, estamos defendendo o nosso market share, ampliando o nosso market share. No canal especializado, nós estamos avançando, estamos ampliando a nossa cobertura no canal especializado, estamos investindo mais na nossa execução nos pontos de venda e estamos com um mix, uma segmentação é, focada nesse canal especializado. Isso está ajudando a gente a fazer crescimento nesse canal, que ajuda a offsetar a queda do canal alimentar. Mas, obviamente, os pesos são diferentes, não dá para offsetar completamente. No internacional, a dinâmica foi positiva nesse terceiro TRI. Nós tivemos um crescimento de volume de 15%, uma receita líquida em moeda constante de 12%, que foi afetada principalmente pelo mix geográfico, que é dos Estados Unidos, aumento dos canais distribuidores. Eu queria destacar que esse crescimento de volume ele foi impulsionado por um nível de serviço. E atingiu acima de 85% de OTIF, de on-time in full, do nível de serviço no terceiro tri versus um segundo tri, onde, como comentamos no segundo tri, enfrentamos problemas pontuais de 79. Então houve uma recuperação do nível de serviço. Pudemos é, é, acompanhar o crescimento de sellout que nós tínhamos visto na Europa. E com isso fazer um reabastecimento mais rápido e capturar esse crescimento de sellout na Europa com o Celim. Portanto, EMEA, nossa principal BNU fora do Brasil, cresceu 17% em volume e 21% em receita líquida, mostrando também a nossa capacidade de repassar preços e melhoria de mix. Se vamos pegar os nove meses para tentar eliminar. Essa variação entre os trimestres de ano a ano, a gente vê hoje no internacional 5% de aumento de volume. Se formos excluir Estados Unidos, nós estamos em retração, já estamos próximos do duplo dígito de crescimento, 9% de volume, a receita líquida cresce 8% em moeda constante. EMEA, é nosso principal negócio, cresce duplo dígito 11% e 15%. De crescimento em eh, receita líquida, mostrando a evolução do nosso preço por par. Eu queria destacar alguns pontos importantes. Primeiro é que no year to date nós temos um gross margem por par protegido, ele está mais ou menos eh, em linha com o ano passado, no year to date, uma queda de 3%, mesmo com o maior peso de América Latina. Porém, Uh, os mercados distribuidores que estão ganhando maior preso com a queda dos Estados Unidos eles têm um efeito positivo no nosso EBITDA internacional. Então, eles afetam a gross margem, porém, esse mix geográfico ele é benéfico no EBITDA. O nosso EBITDA de, de, dos mercados distribuidores, eles, no year to date, no acumulado nove meses, eles estão com uma margem de EBITDA de 17%, em linha com o total da companhia do total da marca, perdão, e no terceiro tri os mercados distribuidores apresentaram um EBITDA de 22%. Então eles são para o total da companhia e eles apresentaram um crescimento de 45%. Por que que eu estou destacando isso? Que você vê uh, no internacional, nosso principal negócio, Europa forte e crescendo nosso unit economics e você vê o peso dos distribuidores, que está vindo por causa da queda dos Estados Unidos e o do crescimento dos distribuidores, são acritivos do ponto de vista de EBITDA, do ponto de vista de rentabilidade, uma margem de 22% no terceiro trimestre. Vamos entrar agora no segundo ponto de atenção, que é os Estados Unidos. Nós apresentamos no tripassado as ações para destravar o crescimento sustentável. Nos Estados Unidos em 2023, crescimento sustentável, isso que tem três pilares. O primeiro deles está em portfólio. É, nós é, finalizamos a nossa segmentação de portfólio em mais faixas de preço e com melhor poder de premiumização em linha com o que nós estamos recebido dos clientes. Estamos com mais drops de produtos para o ano que vem, para explorar todas as fases que nós temos durante a, o verão. Então, nós estamos explorando desde o outono, desde a primavera até o outono, passando pelo velão com mais uh, drops, que dá uma capacidade para a gente para gerar melhor abastecimento, uh, com mais faixas de preço, e estamos com um calendário de varejo para o ano que vem mais forte, utilizando esses drops diferenciados. Portanto, dessa forma, no pilar de portfólio, nós evoluímos bastante, no nosso go to market, nós continuamos a acelerar a nossa flagship. No trimestre, nós tivemos um crescimento acima de 30% no Havana.com. Então, ela começa a ganhar mais peso, ainda pequeno no percentual total, mas ela ganha mais peso e acelera. Mas, mais importante, nós estamos com a máquina de geração de crescimento nesse pilar importante. Nós estamos avançando na finalização do que seria uma transição no nosso modelo da Amazon. Nós não temos uma conclusão ainda, então esse é um ponto em aberto. Nós estamos explorando várias possibilidades e avenidas, opções, e ainda não finalizamos isso, porém, continuamos sofrendo esse efeito, né? A Amazon continua no 1P é, diminuindo seus estoques, nesse terceiro tri já houve uma diminuição importante, e nós estamos evoluindo o que fazer no ano que vem com um novo modelo, né? Ainda não resolvemos duas situações bastante importantes e críticas nesse modelo de, da Amazon. O número de sellers durante esse ano, né, nos primeiros nove meses, sellers não é, oficiais da marca, eles aumentaram em seis vezes, e isso trouxe uma pressão de preços na Amazon, e a gente está esperando esse movimento de limpeza desses sellers não autorizados para que a gente possa ter um modelo mais limpo, mais acretivo na Amazon e vamos voltar ainda com vocês o que vai ser esse modelo para o ano que vem. Do ponto de vista de dimensionamento do Off Price, a gente já avançou, a gente já tem uma ideia real do que podemos fazer no Off Price nos Estados Unidos. Do ponto de vista de EBITDA, nós temos uma melhoria do nosso preço por par, né? O nosso eh, preço por par ele hoje avança forte moeda constante nosso preço por par ele é duas vezes o preço por par médio do internacional então os Estados Unidos ele tem uma vantagem de unit economics muito importante ele avançou devido a essa reestruturação de canais em 31% sobre o ano passado nos nove meses desse ano e no terceiro tri essa nova estratégia de canais ele trouxe 50% 55% para escupar acima. O que faz com que a gente esteja protegendo a nossa gross margin por unidade de 11%, ela cresce 11% no terceiro trimestre e é um gross margin também bastante positivo. Então isso faz com que a gente tenha unit economics bastante saudáveis e à medida que a gente te, a finaliza a nossa estratégia de canais, a gente possa destravar esse crescimento sustentável. É, nós também Estamos revisando as políticas comerciais dos nossos clientes, estamos avançando bem com isso. Uh, estamos finalizando o fortalecimento do time. Nós temos novo dire nova diretora de marketing, iniciando, já esteve inclusive no Brasil para fazer integração. Nova diretora de merchandising, que é chave nessa nova estratégia de portfólio de canais para premiumizar marcas, também já começou. Teve também integração aqui no Brasil na semana passada. Estamos evoluindo bastante com o nosso analytics e marketing de performance. Estamos também aprendendo muito com o Office como gerenciar isso efetivamente. E um ponto que ainda está em aberto é a questão das despesas logísticas, onde ainda estamos com estoque alto nos Estados Unidos, dentro de casa. E com isso, temos uma pressão em despesas logísticas que pretendemos também resolver isso. Para destravar esse crescimento sustentável em 2023. Então, estamos avançando nos Estados Unidos, não é algo que vai ser resolvido esse ano, mas queremos fazer uma base mais saudável para uh, crescimento sustentável em 2023. RFIS. ROFE apresentou um crescimento de receita líquida uh, de 2% no terceiro TRI, um investimento de 18 milhões, um EBITDA de 11%. E aqui você vê que esse BIT é influenciado pelos níveis mais altos de investimentos. Eu vou mostrar mais para frente como é que nós estamos avançando nessas métricas operacionais. Mas eu queria destacar que o 2% foi uma diferença, foi um faseamento de iniciativas que foi do terceiro, aconteceu no segundo TRI, que no ano passado algumas delas foram no terceiro TRI. Se pegar o 2T e o 3T acumulados, nós tivemos um crescimento de receita de 39%. Os investimentos eles cresceram 70%, então eles trazem essa pressão no EBITDA, mas são investimentos. Eu vou mostrar o retorno desses investimentos no próximo slide. E o, o 2T mais 3T mantém o mesmo EBITDA negativo de 11 milhões. Né? O investimento 2 mais 3T são de 18 milhões. Esses investimentos é, eles são em marketing, em marketing de marca, marketing de performance e eles estão na estrutura de SDNA para ampliação dos números de lojas. Uh, o que a gente vê no 3T, duas coisas muito importantes. Nós fizemos uma racionalização de portfólio com margens melhores, com um gross margem melhor, então nós fizemos essa racionalização e tivemos um aumento de preço também no 3T, que foi muito bem aceito, muito bem recebido pelos consumidores, fazendo com que a gente tem uma melhoria importante nos nossos unit Economics para avançar no quarto TRI. Em termos de métricas operacionais, né, o que eu queria destacar: já falei do 3T mais 2T e também no year-to-date, né, coincidentemente é o mesmo, foi 37, né, 2T mais 3T, 34 é, nos nove meses, esse crescimento de receita, os investimentos. Esse é o salto que foi dado: né? os 18. Uh, aqui está da, da, em torno aí de 21 milhões, de 33 para 57, 18 milhões são os investimentos incrementais. Isso, uh, uh, as ações que nós estamos tomando, está dando uma evolução da margem bruta. Se vocês veem aqui a evolução do primeiro TRI ao terceiro TRI, terceiro tri nós já temos. Uh, uh, 90 base spots, 90 pontos percentuais de crescimento de margem bruta, já mostrando uma expansão de margens que começou no segundo T e acelerou no terceiro T e a gente vê isso um, um outlook mais importante para frente, porque fizemos racionalização de portfólio e tivemos aumento de preço. Uh, aquisição de clientes nesses nove meses teve um salto importante de 33%, atingindo 2,8 milhões de clientes na nossa base. Por que esse número é importante? Lembra que 53% da nossa receita ela vem de recorrência, nós temos uma recorrência muito alta, então isso ajuda a sustentar os níveis de receita entrando no quarto tri. Lojas, aumentamos de 6 para 15 lojas, o SEM Store Sales aumentou 30%, né? E a contribuição de lojas físicas na receita líquida foi de 6% para 9%, e ajuda isso a gente diminuir também o nosso CAC em aquisição. Portanto, as métricas operacionais uh, indo na direção correta e avançando. Num ano que já informamos a você, nós vamos investir para esse negócio voltar a um patamar de crescimento e ganhar escala para que a gente possa ter um path to profitability no futuro. Bom. Esses são os destaques, esses são os pontos de atenção. Eu vou passar para o Julião, o Julião vai se aprofundar em alguns outros pontos de atenção que eu não cobri aqui, para que depois a gente tenha perguntas e respostas. Julião, com você. Obrigado, Beto. Bom dia a todos. Eu vou compartilhar com vocês os destaques financeiros, que são quatro. Primeiro destaque financeiro. Virou a página. Muito obrigado. É o lucro bruto. Estou aqui do lado esquerdo, vou comentar sobre as barras. Vimos um crescimento de 459 para 503, 9% está em milhões, em moeda constante. Quando a gente vê o detalhe por região, o Brasil vai de 308 para 356, um crescimento de 15%, e o internacional, uma queda de 3%. Quando a gente olha embaixo, Aí estamos falando de margem bruta do trimestre. Vemos uma variação de 47,4 para 48,2%, sendo 0,8 PPs. Quando eu olho Havaianas, a gente vê 1,2. O Brasil, pelo número que mostramos acima, que esse crescimento de 15% faz com que a margem bruta uh, cresça 1,2 PP, e essa queda que vimos acima nas barras de 3%, faz com que a variação internacional caia 9 pps, como o Beto havia comentado. Quando eu comparo essa margem bruta com o trimestre anterior, foi 52.4, 5.7 de queda no total, o Brasil vem melhorando, então 2.5 de melhora inclusive versus o trimestre Vou comentar um pouco do lado direito, em cima, nas barras, a evolução dessa margem bruta do Brasil, como a gente vem conversando desde o primeiro trimestre. Esse gráfico é por mês, o anterior parte de baixo estava por trimestre. Então, a linha verde é o ano 2022. O que a gente vê claramente: saímos de 31% o lucro bruto sobre a sua net sales, ou seja, a margem bruta, para 38 e agora 44. Lembrando, esse janeiro e março, ele é o efeito daquele aumento de matéria prima que tínhamos e o custo pegou esse estoque mais antigo. Fizemos a estratégia de melhoria Através da compra de matéria-prima, borracha antecipada, isso foi para o um estoque. A gente via isso. E era questão de rolar para a produção e rolar para o resultado. E é o que nós estamos vendo aqui. Ele vem rolando, ou seja, o benefício dessa melhor matéria-prima, melhora de custo, estamos começando a enxergar agora. É importante eu falar isso porque a parte internacional ela é um pouco mais para trás, é defasada, é o comentário aqui de baixo do lado direito. Esse trimestre, ele ainda pega o estoque, principalmente a parte internacional é meia por exemplo, que ele comprou lá atrás. Quando ele comprou, era aquele estoque caro que o Brasil refletiu na conta de resultado no Q4 do ano passado e o Q1. Então era natural essa evolução do estoque. Obviamente também tem um efeito cambial porque a EMEA comprou esse estoque quando o real estava valorizado. Então está dissolvendo esse estoque. Claro que esse benefício que o Brasil viu, ele obviamente vai comprar lá na frente e teremos a evolução. Então a parte internacional é essa defasagem de compra da matéria prima, o efeito cambial. E como o Beto havia colocado, o mix geográfico, Estados Unidos, em margem bruta, tem um percentual maior do que os nossos distribuidores, mas é o modelo, é claro. Quando eu olho para o EBITDA, gente, que é a linha de baixo, é accrite, ou seja, ele é positivo. O crescimento, principalmente de APEC Latam, a gente vê uma melhora no EBITDA, porque não tem aquele custo de SG&A como teria se a gente tivesse rodando. Diretamente, então tem esse mix geográfico, mas ele é a Twitter. é muito importante. Vamos para o próximo destaque é o EBITDA, seguindo a sequência nossa aqui do PNL. O que eu queria enfatizar aqui no EBITDA é uma comparação de trimestre a trimestre, como um compara com outro, como é que foi essa evolução. A gente vê aqui claramente o um aumento de preço, a estratégia do RDM, vindo principalmente no Brasil, offsetando essa parte do COLES e também do SDN. Mas eu queria também destacar um pouco desse SDN, esse crescimento de 13%. Sim, mas nisso a gente tem investimento na estrutura comercial. Eu não tinha essa estrutura comercial no terceiro trimestre de 21 em setembro, agora eu tenho. São investimentos. E também investimento dentro da estrutura de tecnologia. A gente tem mais pessoas. E um grande destaque é o Oasis também, onde a gente mais do que dobrou a quantidade de pessoas. Claro que isso tem o um retorno. E a gente viu o aumento dos resultados de Oasis. O que já começamos a fazer dentro desse trimestre ainda não estamos vendo, mas veremos o resultado. E a reestruturação dessa parte internacional. Na verdade, é uma simplificação. Estamos cortando um layer entre o beto e essa estrutura. E o benefício disso vai ter, e continuaremos com o rigor do OBZ. Bom, o terceiro destaque que eu gostaria de passar para vocês, próxima página, por favor, é o lucro operacional. E para facilitar o entendimento, a gente separou do lado esquerdo o que é o lucro operacional e do lado direito o completo até a gente chegar no lucro consolidado. Então, o lucro operacional, como havia comentado, ele sim, quando eu comparo o que eu tinha naquele trimestre de 21 e o trimestre agora, a gente teve 5% a menos de EBITDA recorrente devido ao que a gente viu aqui da parte internacional. E na parte de depreciação, como todos sabemos, estamos investindo mais. Né? Investimos mais de 300 milhões de capex esse ano com o ILEP, então é natural essa depreciação virar mais. Então, lucro operacional de 164, 150. Vamos para o lado direito aqui. Essa primeira linha é essa explicação, esse delta de 13. Os itens não operacionais. Um item muito importante dentro dele é o imposto de renda. O que, que acontece? Tem um fator, primeiro, temporário, que é a Sudene. No Brasil, o benefício que a gente tem de pôs de renda, chamo temporário, porque isso a gente estava esperando já que acontecesse no Q4. Agora, tem um item muito importante ali que se refere aos Estados Unidos. Os Estados Unidos nós temos prejuízos acumulados. Esses prejuízos acumulados eles geram um benefício fiscal. Esse benefício fiscal. Ele fica fora do balanço. A gente tem esse direito. O que fica fora do balanço? Porque a gente precisa de um, das perspectivas de lucros futuros. O ano passado, começamos a ter lucro nos Estados Unidos. Quando a gente começa a ter lucro nos Estados Unidos, a gente pega parte daquele benefício fiscal, é como se eu não pagasse imposto. Então, o benefício que eu tenho do EBITDA vai direto para baixo. Esse ano, os Estados Unidos ele teve um resultado negativo. O que, porque eu tenho bastante prejuízo acumulado, eu tenho esse imposto de renda, né, que eu não ativei, mas eu tenho esse direito, eu não constituo. Então, ele é direto na veia. Então, quando é positivo, eu uso o imposto praticamente direto da veia o benefício. Quando eu tenho negativo, ele também é direto na veia. Eu não crio na minha conta de resultado, mas ele aumenta o ativo que eu tenho lá para frente. Bom, a equivalência patrimonial próxima linha aqui é a da Roth que a gente não tinha então portanto o EBIT da recorrente efeito dos Estados Unidos a depreciação efeito dos nossos investimentos e o imposto de renda com dois aspectos um temporário que é o incentivo da dele que a gente espera ver isso em Q4 e a parte dos Estados Unidos a não criação desse ativo mas não quer dizer que eu não tenho direito e quando eu tiver positivo eu vou usar isso o último destaque que eu gostaria de compartilhar com vocês é a parte da posição financeira líquida. Posição financeira líquida tínhamos do lado esquerdo 678 milhões positivo e estamos terminando terminamos o, o mês de setembro com 131 milhões 809 foi a redução. Grande destaque que re que justifique esse 809. Primeiro, o CAPEX, é um investimento que nós anunciamos no mercado. O segundo, a remuneração dos acionistas. Temos também aqui o ponto no capital de giro. Chamo atenção aqui para a parte do inventário. Inventário tanto de matéria-prima como de produtos acabados. Aqui eu estou fazendo uma comparação também o que eu tinha né, lá atrás, em setembro, com o que eu tenho agora nós tivemos um aumento da matéria-prima. Portanto, tivemos um aumento também nessa parte de estoques, comendo um pouco desse capital de giro matéria-prima. E também tivemos uma estratégia que nós não conseguimos fazer no ano passado, que era antecipação da produção para envio à Europa que está acontecendo agora nesse Q4. Lembrando que o ano passado a gente produziu né, o grosso em janeiro e fevereiro, com aquele custo que eu falei que estava mais pesado, e obviamente tivemos, por razões econômicas mundiais, a dificuldade depois de fazer esse otífico como o Beto comentou lá, e ele explicou desse avanço esse ano. Esse ano nós estamos mais preparados, os produtos que vão abastecer Europa estão saindo esse ano. Eu estou tirando uma foto de setembro, portanto eles ainda estão aqui. Ou seja, em setembro desse ano a gente tem esse volume de e-mail que eu não tinha em setembro do ano passado nesse tamanho. Eu ainda tinha que produzir um pouco no Q4. Essas são as grandes variações. É o que eu tinha para compartilhar com vocês. Volto agora para o Beto. Obrigado, Júlia e Beto. É, vamos agora para a sessão de Q&A. Como eu falei no início, é, por favor levantem a mão na ferramenta do Zoom. A gente vai abrir o microfone para vocês fazerem as perguntas. Já Temos algumas pessoas aqui com a, com a mãozinha levantada. É, seguindo a ordem, vamos começar com o Thiago Suede, da XP. Vamos aqui abrir seu microfone, Thiago. Bom dia, pessoal. Vocês me ouvem bem? Ótimo, obrigado, pessoal. Obrigado por pegarem as nossas perguntas aqui. Bom dia, Beto, Julian, Rafael. Acho que do nosso lado aqui a gente queria tentar abordar aqui basicamente dois temas. É, acho que no final das contas a gente já passou um pouco aqui por todos eles, mas acho que primeiro do ponto de vista aqui dessa queda de volumes né, na operação do Brasil, acho que seria legal tentar entender um pouquinho com vocês um pouco mais da expectativa dessas iniciativas que o Beto comentou, né, de ajustar aqui é, um pouco a operação para poder engajar os clientes em compras por impulso, né, nesse último trimestre sobretudo aqui no canal alimentar, então acho que tentar pegar um pouquinho com vocês do potencial é, ganho, né, o efeito positivo que vocês esperam ter né, com essas iniciativas aqui para frente. É, e aqui acho que um segundo tema sobre internacional, né? Acho que ligando, linkando aqui um ponto também sobre a fala aqui dos Estados Unidos, que o Beto fez aqui no começo do call, acho que seria legal, então, se, se vocês também pudessem dar uma visão do que, que vocês esperam. É, do nível mais normalizado, né, dessa operação para frente, né. Então, assim, pensando aqui nessa limpeza de estoques aqui que vocês comentaram, né, desses sellers ali, sobretudo que estão ali no, no site da Amazon, é, e dessa limpeza que precisa ser feita ali né, no, no site, quando que vocês esperam, né? Se vocês têm uma, uma ideia de de timing para isso, é, e também acho que linkando com isso tudo quando que vocês esperam que essa operação possa então atingir o break-even? Né? Então, passado esse momento aqui de ajustes, de estoques e aí visibilidade né, da estratégia que vocês vão traçar pela frente para 2023, o que que vocês esperam aqui de resultados para frente na operação dos Estados Unidos? Eu acho que é isso do nosso lado, pessoal. Obrigado aqui por, por pegar nossas perguntas. Obrigado, Thiago. É, vamos lá. Duas perguntas muito importantes, porque dos pontos de atenção, esses são os dois pontos de atenção que a gente acredita sejam os pontos principais eh, vindo desse resultado do terceiro tri. O né? eh, volume no Brasil e a reestruturação nos Estados Unidos. São ainda pontos que a gente precisa evoluir. Né? Então é importante que a gente dê essa atualização para vocês, como a gente está vendo hoje, esses dois pontos de atenção. O volume do sellout no Brasil é o grande foco nosso. Então, essas iniciativas que eu descrevi é para que haja uma aceleração do sellout no eh, alimentar. O nosso canal alimentar, que é o nosso principal canal, a gente tem uma, uma, um canal principalmente indireto para atendê-los. Né? Então, a gente acredita que hoje os estoques nesse canal eles estão saudáveis, porém eles dependem de uma melhoria do sellout na ponta para que a gente possa girar e fazer o nosso selim esse sellout na ponta hoje todas as análises que nós fizemos está sendo afetado por um poder de compra menor foi afetado pela inflação de alimentos de limpeza está muito acima do IPCA e a cesta de categorias discricionárias onde nós estamos incluídos né chinelos ela acaba sendo afetado né? praticamente você tem o, é o mesmo dinheiro para gastar com preços mais altos no supermercado portanto as pessoas fazem escolhas e, obviamente, a alimentação tem uma prioridade. Então, dessa forma, a gente precisa acompanhar, do ponto de vista macro, o quanto o poder de compra se recupera mais rápido. Né? Ah, estamos vendo aí, é, acompanhando de perto, como vai funcionar essa recuperação do poder de compra, com medidas e todo o resto, mas ainda estamos numa defasagem. E no terceiro tri, a gente viu essa elasticidade cruzada. Então o que a gente vê ainda é que nós vamos ter pressão no nosso selim, né? Porque esse mercado no alimentar vai estar pressionado. Então hoje eu não vejo que a gente consiga melhorar o selim positivamente. Eu acho que nós vamos ainda sofrer selim pressionado por essa cesta de produtos ainda que ainda não está sendo afetada pelo poder de compra. Então minha perspectiva aqui, Tiago, é que a gente deva continuar vendo essa pressão no Brasil de salino-alimentar, parcialmente mitigado eh, por essas ações que a gente está fazendo de sellouts, parcialmente mitigado pelo crescimento especializado, mas a gente ainda acredita que a receita continua positiva com ações de, de tanto de repasse de preços quanto eh, de mix. Mais volume no Brasil. Nesse momento, não temos uma perspectiva no alimentar de ver uma tendência positiva. Acho que ainda vai ser um volume pressionado no alimentar, afetando toda a cadeia e principalmente o nosso selling. Mas estamos atuando nisso e vamos estar acompanhando isso daí. Na questão dos Estados Unidos, a primeira pergunta sua é: o que é o break-even? O break-even nos Estados Unidos é só ler o resultado do ano passado. Ali você tem uma ideia. Do que é o um nível de break-even para os Estados Unidos. A gente está melhorando o unit Economics, está com o Unit Economics melhor. O que a gente vê hoje é que 2023 ainda vai ser um período de transição nos Estados Unidos. Eu não acho que a gente consegue chegar no nível de break-even no ano que vem, mas eu vejo melhoria nesse período de transição. Nós vamos estar atualizando vocês. No nosso investor day no início do ano, mas é isso que eu vejo hoje. A gente precisa ainda acertar muita coisa, precisamos definir esse novo modelo nos marketplaces, que a gente está olhando de perto, e vamos ter que lidar por um período de transição aqui. O que a gente está vendo também nos Estados Unidos é que, como esse ano a gente teve é, é, números de sellout mais baixo é, nas lojas de departamentos, a gente já tem uma largada de patamares mais baixos. Nesse canal importante de lojas e departamentos. Então, nós vamos estar apostando mais no reabastecimento no ano que vem nos Estados Unidos do que no, na pré-venda. Isso coloca pressão para a gente poder atingir. Mas, do ponto de vista de médio prazo, a gente está confiante que a gente atinge esse break-even. Mas ano 2023 vai ser um período de evolução, mas de transição. Eu não vejo a gente caminhando diretamente para um cenário de break-even. A gente vai ter que ir passo a passo para atingir esse cenário. Mas o econômico é muito forte. Então, à medida que a gente ganha em escala, a gente vê o PNL funcionando muito bem, respondendo rápido. Então, esses são, são dois pontos de atenção. Nesse momento, a gente não vê ainda a melhoria significativa nesses pontos de atenção, mas nós vamos estar acompanhando e atualizando vocês. Obrigado, Tiago, pela pergunta. É... Próxima pergunta agora, vamos passar para o Bob Ford do Bank of America. Bob, eu não sei se você está falando, mas você está no mundo. Desculpa, obrigado. Rafael. Um... ¿Pueden hablar sobre la respuesta del mercado a su innovación, particularmente a demanda por su capacidad gráfica aprimorada y cómo debemos pensar sobre esa evolución de aquí para frente? ¿Y, y dónde los vendedores no autorizados están obteniendo producto y cómo están pensando en, en reducir eso? Ah, por favor. Bob, desculpe, mas a, a sua linha está um pouquinho quebrada, eu não pude pegar a pergunta. Você pode repetir, por favor? Desculpa, Beto. Se puder falar sobre a resposta do mercado sobre a inovação, particularmente a demanda por capacidade gráfica aprimorada, e como devemos pensar sobre essa evolução daqui para frente, e onde os vendedores não autorizados estão obtendo produto e como estão pensando em, em reduzir isso, por favor. Obrigado, Bob. É, vamos lá, entendi que a pergunta é sobre é, inovação e, e vendedores não autorizados na Amazon nos Estados Unidos. Muito bem, vou começar pela segunda eu vou falar a, na sequência a primeira. O, a gente viu um salto no último ano de quase seis vezes mais vendedores não autorizados nos Estados Unidos. Né? Ou seja, é, existe um mercado endereçado de Havaianas importante é, na Amazon, que a gente está vendo. Que nessa mudança de 1P para 3P, na medida que você vai para 3P, você perde o mais importante, que é o buy box da Amazon. Ao perder esse buy box, esses sellers não autorizados eles crescem. Uh, para você ter uma ideia, hoje são mais de 600 sellers não autorizados, e era menos de 100. Quando você está no 1P, o algoritmo da Amazon controla isso e não deixa esses sellers ocuparem o buy box, portanto eles perdem relevância e muitos desses sellers não vendem. Então, essa limpeza nós estamos fazendo é, devagar, né? Que, como você faz isso, é voltando a ganhar o buy box, né? Então, isso é muito importante. No modelo que a gente está olhando para frente, é como é que a gente é, estabelece o um modelo que a gente pode é, ganhar o buy box ou controlar o buy box sem precisar baixar preço, né? mas o interessante, né? Vamos, esse é o lado de desafio, o lado importante é que existe uma demanda, a demanda está provada, acontece a venda nos Estados Unidos, que a gente está olhando hoje é, na Amazon, a gente chegou a vender na Amazon aí na faixa de, de 300, 400 mil pares no passado, então tem uma demanda importante ali para a gente capturar. Então a gente está olhando isso de uma forma que a gente não reduza preços e muito importante se a gente está começando a entender é como criar um modelo que a gente com a nossa estratégia, eu vou linkar com a sua primeira parte, inovação. A gente entende que a maior oportunidade nos Estados Unidos é também essa capacidade de premiumizar o portfólio, de colocar uma marca cada vez posicionada como moda, como acessório de moda, como a gente faz na Europa. Para fazer isso, a gente não pode ficar baixando o preço na Amazon. Né? Você cria uma tensão na estratégia. Então, a gente está. Elaborando uma estratégia que reequilibra, mas que coloca a marca posicionada para capturar essas inovações que você mesmo falou. Então, hoje, nos Estados Unidos, a gente tem uma aceitação muito boa no que a gente chama do mix mais rico de flip-flops, premium flip-flops. Eu vou te dar uma indicação é, do que significa isso: os Estados Unidos é o que mais vende é, as Havaianas com Swarovski. Né? Então, tem, tem várias oportunidades. Segundo ponto. A gente vê uma demanda mais forte lá por sandálias, as nossas rasteirinhas, e a gente está com um portfólio bastante forte de sandálias para o ano que vem. Terceiro ponto: né? como a gente lidera no feminino, né? existe um interesse muito grande por toda a área de kids. Né? Então, a gente tem inovações, atrás de mim está aqui Clogs, né? é, que nós estamos lançando agora, que tem interesse lá e tem também os slides que a gente está posicionando como mais moda, como fashion nos Estados Unidos. Mas para a gente destravar esse mix mais rico, a gente tem que parar de competir por preço na Amazon. Então esse rebalanço a gente vai fazer durante o ano de 2023 tem que ser feito com muito cuidado e temos que entender como a gente vai jogar na Amazon com segmentação de portfólio e categoria. Né? Agora importante destacar a marca nos Estados Unidos tem capacidade de se posicionar nessa área de moda, tem esse é o feedback que a gente recebe dos clientes, é isso que a gente está vendo no nosso e-commerce, aliás, estamos crescendo todas as métricas do e-commerce, então tem dois indicadores muito fortes, tem um indicador muito forte que tem uma demanda por Havaianas, principalmente no nosso mix mais base, né? que está sendo suprida hoje. É, por esses sellers não autorizados, a gente precisa controlar. Não é do interesse da Amazon ficar vendendo Havaianas por 12 dólares, eles também têm interesse de regular é, isso daí, e isso a gente consegue é, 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 trabalhar, mas vai demandar um pouco mais de tempo para a gente fazer esse reequilíbrio. Uh, então a gente está com uma inovação ajustada, e do ponto de vista de, de, de estratégia de produtos, a gente fez uma reformulação importante. Onde a gente hoje criou drops segmentados para que a gente possa trazer novidades é, é, nas diferentes estações e criar essa demanda, essa novidade nas lojas e, e, e criar um reabastecimento mais rápido. Então, isso foi muito bem aceito pelos clientes, mas os clientes colocam a base de pré-venda no que foi a venda desse ano, então nós vamos ter que agora recuperar e ano que vem com mais drops a gente consegue criar e abastecimentos mais rápidos, a gente consegue criar essa elevação de rotação e acho que isso ajuda muito a gente a resta restabelecer esses patamares de vendas. Uh, então essa, essa movimentação do portfólio e segmentação para um modelo mais de moda, uma segmentação com mix mais cíclico, incluindo não só free-for-sales mas sandálias é uma estratégia, só que vai demandar a gente fazer isso é, progressivamente e não vamos conseguir implementar 100% no ano que vem, mas acho que no ano que vem a gente já consegue avançar, criar uma base mais saudável e a partir de 24 a gente consegue acelerar mais rápido. Então vai ser um processo. Está é, se provando uh, um pouco mais lento do que a gente gostaria. Mas acho que vai ser mais sustentável. Então a gente precisa ter um pouco mais de determinação e paciência aqui para poder evoluir esse processo nos Estados Unidos. A marca ela é forte, é uma marca que tem awareness, tem eh, eh, estados que a gente é muito forte e é uma marca que tem essa demanda eh, não atendida ainda de um mix mais fino. Oi, Bob, você pode repetir, por favor, a sua pergunta? Ah, desculpa. Onde os vendedores 3P estão discutindo o seu suprimento? Uh, Bob, é difícil de identificar a origem deles, né? Porque eles são muito pequenos. Né? A gente imagina que isso deve haver. Do Brasil. Né? Uh, geralmente esse, esses mercados paralelos vêm do Brasil, a gente sabe as fontes aqui no Brasil, mas são, são muitos com quantidades muito pequenas. Né? Então eles conseguem entrar nos Estados Unidos abaixo, inclusive, daquela taxa que é recolhida e todo o resto. De novo, esse tipo, na experiência que a gente vê conversando com, com os players uh, que entendem esse mecanismo. É, esses, esses pequenos, esses sellers não autorizados, eles migram, né? À medida que a gente acertar a casa, eles preferem atacar uma outra categoria que está com deficiência. Então, toda vez que você faz uma transição, eles se aproveitam disso daí. Então, a gente acredita que isso é um efeito temporário, mas demanda tempo para a gente ajustar, mas é possível sim a gente diminuir isso daí. Muito obrigado. Obrigado, Bob, pela pergunta. A próxima pergunta, vamos passar para o João Soares do CIT. Bom dia, pessoal. Obrigado pelas perguntas. A primeira é um esclarecimento. O Beto, você comentou ali sua, na primeira pergunta: você comentou que os estoques no canal alimentar parecem estar saudáveis. Mas você também comentou que o Swellin deve continuar sofrendo. Eu só queria entender assim se de repente você começa a ter uma melhora no sellout, se você ainda deve continuar com o Swalinho um pouco mais pressionado em função de um nível de estoque é, é, no canal. Eu só queria ficar claro, casal esses dois pontos aqui. E a segunda pergunta é em relação a, a, a nessa, nessa dinâmica né, que você está vendo desse elasticidade cruzada, que parece que é um tema relativamente novo. Se isso de alguma forma faz você, vocês repensarem essa estratégia de preço, né? A gente tem visto consistentemente uma melhora de receita por par no Brasil, e agora que vocês vão entrar no Black Friday também, imagino que tenha uma política um pouco mais promocional, só para entender se devemos ver algum impacto nessa dinâmica de receita por par. E uma última, se me permitirem, é mais sobre roteis. Entender agora assim, dado esse nível de investimento que vocês têm feito, né? Qual que é a expectativa aqui? Não sei se eu sei que Gaines não, não podem passar, mas assim, pelo menos alguma expectativa qualitativa dessa dinâmica de crescimento de rot seria interessante. Obrigado. Tudo bom, obrigado, João. Vamos lá. Selling é, sellout. Sell o, o, o importante aqui é que a gente vai ativar os sellouts muito fortes para que a gente possa. Uh, recuperar selim mais rápido, mas a gente não vê essa recuperação acontecendo instantaneamente. Então ainda tem um processo aqui que a gente vai capturar, que a gente vai sofrer, né, no selim. Uh, uh, mas assim, uh, a gente estava imaginando, né, sempre falei para vocês o mercado mais menos um, menos dois, mais um, mais dois. Hoje eu já estou vendo mais essa dinâmica negativa por causa do, do, desse efeito dessa elasticidade cruzada. Então isso deve demandar ainda alguns meses para a gente ver poder de compra recuperando. Não está é, no nosso controle. O que a gente pode fazer é melhorar as atividades sellouts, focando em compra é, por impulso. Né? Portanto o selim ele deve sofrer, mesmo que a gente tenha um sellout muito positivo. Né? Obviamente muito disso a gente reabastece. Né? É, então o, essa dinâmica do alimentar é o principal impacto uh, onde a gente está vendo essa elasticidade cruzada o ponto da elasticidade cruzada tudo que a gente vê hoje é que do ponto de vista de elasticidade de marca não justifica a gente estar tá fazendo ações de preço né? então a gente continua com a nossa uh, foco no RGM, e vamos continuar vendo a receita líquida por par saudável e crescendo no mix. Nós estamos tomando ações táticas pontuais em, uh, no que a gente chama de enterprise, onde a gente acredita aqui que tem oportunidades, são oportunidades regionais, mas elas não afetam uh, uh, o todo aí da, da estratégia de preços, elas ajudam nesse mecanismo de sell-out, sell-in, Uh, e com isso a gente consegue uh, uh, reverter essa dinâmica sem afetar a receita por par. Essa receita por par é algo que a gente vê uh, carregando para frente, tem o, o carry-over disso daí, a gente não vê isso uh, retrocedendo. Uh, o que a gente vê é um, um tempo maior para a gente ver a recuperação do volume no Brasil. Em relação ao uh, ROFs. Né, a dinâmica de crescimento, é, como você vê, essa recuperação de 34% em nove meses é uma recuperação importante, saudável. A gente gosta desse número e a gente vê que os investimentos estão começando a criar uma nova base é, de escala para a Office. Então, o que a gente pretende é, é, é finalizar esse primeiro ciclo de investimentos esse ano e trabalhar para que a gente possa crescer. Sustentavelmente. Né? Então, a gente gosta do número de 34%, é um crescimento sustentável. A gente entra agora no quarto TRI, que geralmente nos Estados Unidos e para a Office é um quarto TRI importante. Eh, na base, tem calendários promocionais e todo o resto. Uh, e eu acho que o mais importante da, da mensagem que eu queria que vocês levassem, a gente está com uma melhoria né, de margem bruta eh, por unidade. Né? Então, isso é muito importante. A gente fez racionalização de portfólio, cortando itens né, né, no tail de baixa rentabilidade, eles responderam muito bem. Hoje, a gente está praticamente com todo o volume é, de frete por oceano, não mais por ar. Estamos é, com um predictability muito forte de analytics que ajuda a gente a manter o nosso NPS. É, e estamos com uma perspectiva... Melhor em termos de mix de portfólio, em termos de gross margem, que vai ajudar a gente no futuro também a ter mais funding para investimento, sem ficar penalizando o EBITDA de maneira forte. Mas é um processo, dinâmica de crescimento está saudável, ainda tem potencial de crescer mais. A gente ainda tem, vê ainda um potencial grande. O fato da gente ter já estar tá com 2,8 milhões. É, na base, 53% da receita ser recorrente, também dá bastante conforto é, para a gente. Né? O nível de lealdade, de recorrência, ele continua intacto. Então, isso é muito importante. E já estamos com 15 lojas, que ajudam a gente a minimizar cac e fazer mais aquisição de clientes. Estamos com uma linha nova de sneakers, que foi lançada eh, em setembro. Estamos uh, com novos padrões na Pointer, na Flat, que é o nosso. Core business, continua também saudável. Então, tudo isso leva a crer que a gente está com um foco importante para atingir esse crescimento sustentável e ampliações de margem. Está super claro, Beto. Obrigado. Obrigado, João. Pela... Desculpa, pessoal. Obrigado, João, pela pergunta. É a próxima pergunta do Joseph Giordano, de Morgan. Olá, bom dia a todos, bom dia, Julio, Humberto e Rafa. É, são, são três perguntinhas é, simples aqui, acho que a primeira delas, olhando um pouco mais para frente, pensando no, no, no ano que vem. Como, eu queria pegar uma, uma atualização de vocês de como é que está o projeto de expansão Fabril, né? Acho que isso aqui é uma, é uma ferramenta mega importante dentro da estratégia, então é, queria entender em que pé anda isso e quais são os principais deployments, talvez, esperados é, para o curtíssimo prazo e aí, entrando um pouco né, no Brasil acho que a marca está bastante saudável aqui né então a gente vê é, bastante pricing uma sociedade até que relativamente baixa mas eu queria explorar com vocês dois pontos eu acho que o primeiro dentro do, da estratégia de RGM né é tentar entender um pouquinho é, o que, que é, é inovação é, dentro desse aumento de preço né, versus o, o Core é, e até também entender o, o quanto hoje o Beyond Core já contribui é, para isso, e o segundo é explorar um pouco a questão do market share nos novos canais especializados, né, então a gente vê a empresa é, com market share contínuo no canal, de, é, canal alimentar, que nesse vocês mencionam, mas eu queria explorar um pouquinho como é que vocês estão vendo a evolução na, nas boutiques. Obrigado. Olá, Joseph, obrigado pela pergunta, bom dia para você. Uh, vamos lá. O, obrigado pela uh, pergunta no ILEP. A gente não destacou aqui na, na apresentação, mas eu acho que é importante uma atualização. A gente inaugurou o Mixing Center uh, para fazer testes, foi uma abertura para testes, uh, mês, agora no mês passado, em outubro. Mixing Center, para dar alguns números para vocês, tem capacidade para uh, uh, 38 milhões de pares tem uma expedição diária que vai para 1.2 1.3 milhões uh, mas mais importante entre os muitos benefícios para o internacional ele corta em 50% o lead time então isso para a gente é super importante entrando no ano que vem nós vamos fazer o ramp up uh, de volume começar a operar uh, em janeiro né? então a partir do ano que vem a gente consegue uh, uma boa um bom benefício no reabastecimento da temporada no Hemisfério Norte e, obviamente, vai ajudar muito os mercados distribuidores. Tá bom, Beto. Mas o que acontece agora com o pré-venda? Né? A gente tem um pré-venda, principalmente da Europa, bastante saudável. E o que, que a gente já está fazendo? Esse volume do pré-venda já está produzido. né? Eu vou falar um pouco de ganhos de capacidade pelo ILEP. Ele já está produzido. Historicamente, a gente produz. É, e aí você vê também no nosso Working Capital aumentando estoques. A gente produz historicamente do pré-venda em torno de 25%, 30% para a Europa. Este ano a gente consegue, numa base maior, 50% já está produzido, né? É, do pré-venda. Então, isso já vai estar tá sendo expedido para a Europa, já está sendo à medida que a gente está falando. Uh, e isso vocês já vão estar tá nos nossos depósitos. Para ajudar no selim do primeiro TRI que a Europa uh, faz, uh, antecipando aí a, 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 as vendas da temporada. Então, do ponto de vista operacional, esses investimentos no ILEP, nosso programa de excelência de logística e manufatura industrial, está bastante positivo e a gente vê isso já melhorando. Né? E, com vocês viram, o terceiro TRI já teve um nível de serviço muito maior. Né? Então, o, o ILEP, o Mixing Center, vai começar a dar benefícios a partir do que Tem um período de ramp-up, no primeiro tri, que a gente está se preparando, que é crítico, uh, mas a Europa está garantida com esse abastecimento que a gente já vai fazer esse ano. Tá? Uh, o Mixing Center, para o Brasil, uh, ele traz também benefícios, principalmente para o especializado, né? onde a gente vai ter níveis de serviços melhores a gente vai ter capacidade de fazer picking, né, que são as ordens fracionadas ao especializado, e suportar a nossa estratégia. De novo, ramp-up no primeiro TRI, então acho que a gente vai ter condições de crescer, e talvez o benefício maior à é medida que a gente entrar na temporada de verão hein, do ano que vem, segundo semestre do ano que vem para o Brasil, já que os volumes do primeiro semestre são menores nesse sentido. Então o ILEP, eh, ele no Mixing Center... Uh, a gente está bastante feliz, né? Realmente, visitando lá na abertura, a gente vê esses investimentos aí, a tecnologia embarcada, uh, aliás, novo time operando. Então, tem várias coisas aqui: benefícios importantes. Outro benefício aqui entra na parte importante de melhoria de capacidade. A gente já tem melhorias de capacidades impactando no quarto TRI, então a gente já começa no quarto TRI a ver esses benefícios de capacidade vindo, uh, especificamente, por exemplo, a linha Brasil, que é uma linha que a gente está atendendo abaixo da demanda, a gente já começa a ter uma capacidade de construção de estoques e ganhar demanda, isso também ajuda muito o internacional. Uh, a gente vê Santa Rita, que se recuperou rapidamente uh, do uh, internacional, se recuperou fazendo do incêndio. Né? Santa Rita é a fábrica que nós vamos fazer os volumes menores, os SKUs mais premium, mais especializados. A visita que eu fiz lá, eu fiquei bastante impressionado, que a gente está realmente conseguindo fazer volumes menores com alto índice de eficiência. Então, isso vai ajudar muito a gente na, no crescimento do Beyond Core. O Beyond Core, a gente ainda não está capturando todo o benefício. No Brasil, esse ano, o nosso uh, sandália está basicamente flat, a gente está crescendo 30% no internacional, então a partir do ano que vem a gente vai ter mais capacidade de crescer no Brasil no B1 de Horizonte principalmente sandálias e o internacional acelerar esse crescimento nos Estados Unidos como eu mencionei Europa tem uma demanda grande aí por sandálias represadas então isso deve ajudar a gente também nesse nosso mix né que eu descrevi para vocês uh, e a gente consegue fazer com essas novas tecnologias que nós estamos trazendo uh, a premiumização de flip-flops né que é muito importante Nessa nossa estratégia também, dentro do RGM, no portfólio de Mix. Então, especializado no Brasil, que é um foco importante, hoje a gente já tem uma estrutura interna, que você está vendo, como o Juliano descreveu na nossa linha de despesas, né? já tem essa nova estrutura comercial, tanto para o alimentar quanto para o especializado. Nós temos uma área nova de excelência. Operacional, que vai, vocês já vão começar a ver atividades acontecendo nesse quarto TRI, novidades. É, muitos de vocês estiverem visitando pontos de venda, você já vai ver displays novos, é, novas execuções, e nós vamos estar avançando forte no especializado, ampliando a distribuição direta e ampliando também a nossa capacidade de OTIF né, para o especializado com o nosso ILEB. Então, uh, essa é a evolução. Nós vamos, estamos melhorando em duas frentes. O atendimento para esse canal, com mais foco, segmentação de portfólio para esse canal. É, nós também estamos utilizando essa nova abordagem de drops mais frequentes, ela é muito importante para o canal especializado, tanto para o canal especializado do Brasil quanto para o internacional. Essa é uma dinâmica interessante, né? a demanda do especializado é muito similar à demanda do internacional, e vamos estar também com mais capacidade de fazer isso é, no ano que vem. Então, o foco do especializado é esse, uma área, nova área comercial focada, um portfólio com melhor segmentação, uma estratégia de drops com mais frequência e temos também aí produtos que vão estar entrando que vão ajudar a trazer essa premiumização muito importante nesse momento. Acho que eu cobri os três pontos. Né? Perfeito, concluí sim. Obrigado, Beto. Obrigado, Joe. É, finalizamos aqui, então, a, a sessão de perguntas e respostas. Vamos passar para a mensagem final do Beto. Bom, queria agradecer a atenção de vocês. É, nós continuamos convictos na nossa tese de médio e longo prazo. Em 2022, um foco muito grande nessa reta final em crescimento de volume, em EMEA, pack e latam, a gente acredita que ainda tem um rabicho aí em Europa, mas os mercados de servidores em Middle East, África, Ásia Pacífica e latam, a gente está com vendo oportunidades nessa reta final. Uh, de novo Brasil uh, com um, pressão em volumes, porém crescimento de receita. Nós estamos atuando nessa pressão de volume, mas ainda acreditamos que, que Uh, isso depende de questões macros, de melhoria de recomposição do poder de compra, principalmente no canal alimentar, mas em Receita continuamos trabalhando forte para proteger, inclusive, o nosso unit econômico saudável, que traz proteção de margem EBITDA, uh, A Brasil mostrando essa evolução de margem bruta, uh, o repasse de preços foi feito, e agora a gente tem essa oportunidade também no nosso mix. Estamos trabalhando na correção de rota nos Estados Unidos, na, na reestruturação. É, acreditamos que 2023 ainda vai ser de transição e mais vão estar atualizando vocês em relação a isso. Estamos também com convicção na tese de médio e longo prazo com o uh, e ROFS também com expansão de margens e clareza de que com Havaianas a gente continua... Forte na marca, a marca continua extremamente saudável, melhorando em todos os índices no Brasil e fora do Brasil, e a gente vê, continua vendo o potencial de ROFs, e ROFs agora com esse novo Path to Profitability, que a gente vai estar atualizando vocês. Agradeço a atenção de vocês e coloco à disposição eu, nosso time, Julian, para ter esses contatos individuais com vocês. Tenham um bom dia e até mais. Obrigado. Obrigado a todos.